Boa noite. Orador do grande expediente elogia a pavimentação da rua Minas Gerais, mas não concorda com o limite de velocidade dos controladores instalados no local. Uma rua que ficou bonita, bem pavimentada, né? Daí, colocar uma lombada com 40 por hora é complicado. Ali a comunidade tá cobrando e tá pedindo, ó, Ernesto, vereador Ernesto, eu fui multado lá naquela descida. Para que aquela lombada de 40 por hora? Plano Plurianual 2022-2025 é aprovado pelo plenário. 27 emendas e 13 subemendas foram aprovadas com o plano e serão encaminhadas ao Executivo Municipal. E no segundo bloco, vamos saber mais sobre a fisioterapia oncológica. Para que o paciente possa retornar àquela atividade que ele fazia antes, seja laboral ou seja de lazer, né? Ou mesmo que ele tenha algum alívio de sintomas como dor ou desconfortos, que isso interfere e atrapalha bastante a qualidade de vida das pessoas. Isolamento social pode estar afetando a fala das crianças. As crianças passaram a utilizar os eletrônicos com maior entretenimento, ficando mais tempo expostos à tela e reduzindo a comunicação verbal, apresentando regressões de comportamento e redução de autonomia. Pela segunda vez ocupando o espaço de honra da sessão plenária, Ernesto dos Santos destacou as ações encaminhadas neste início de mandato. Ernesto dos Santos iniciou o seu discurso agradecendo a oportunidade de estar ocupando a tribuna do Parlamento Municipal. O orador do grande expediente recordou a sua trajetória e o período de campanha eleitoral. A nossa campanha, como a de todos, foi uma campanha diferente, né? Uma campanha curta, no meio de uma pandemia. Nós, com pouca experiência de fazer campanha, porque é o primeiro mandato que nós estávamos concorrendo, mas graças a Deus o povo, a comunidade nos apoiou, nos incentivou e graças a Deus chegamos aí, temos aí. Eu já falei antes na tribuna que eu agradeço muito o meu amigo Patucci, que nos orientou, nos ensinou e me deu muito apoio para nós continuar essa luta, né, nessa caminhada como candidato a vereador, que eu, sinceramente, eu chegou a um ponto que eu estava afim de desistir e ele me levantou. Disse, não, Ernesto, você tem potencial, você chega lá sim. E conta comigo que eu vou te orientar, vou te ajudar no que for preciso. E graças a Deus a gente chegou. Em 8 meses de mandato, foram muitas demandas encaminhadas. Uma delas pedia a reforma do pórtico da Roselândia. Ele estava precário, estava caindo, estava perigoso. Então a gente fez pedidos, né, para que fosse reformado o nosso pórtico, retirado e tal. Mas a gente até foi criticado por alguns colegas aqui que não iam assinar aquele pedido de moção para a reforma do pórtico. Mas graças a Deus uma empresa terceirizada, que lá está fazendo um grande investimento, fez uma permuta com a prefeitura e está sendo restaurado, está sendo reformado aquele pórtico por essa empresa. Então está sendo resolvida aquela situação do pórtico da Roselândia. A pavimentação asfáltica da rua Minas Gerais também foi mencionada pelo orador do grande expediente. O vereador Ernesto dos Santos elogiou a obra, mas disse que não concorda com o limite de velocidade das lombadas eletrônicas instaladas no local. Uma rua que ficou bonita, bem pavimentada, né? Daí, colocar uma lombada com 40 por hora é complicado. Ali a comunidade tá cobrando e tá pedindo, ó, Ernesto, vereador Ernesto, eu fui multado lá naquela descida. Para que aquela lombada de 40 por hora? Aquilo parece um pega-ratão. Ali parece que foi colocada aquela lombada num lugar estratégico para arrecadar dinheiro. E eu até acredito que seja mesmo, porque é muitas multas nesse local, nessa lombada eletrônica, porque nós temos só 3 na cidade com essa velocidade de 40 por hora. O meu colega vereador Tiaquinho já fez um pedido
e eu vou apoiar ele para que nós mude essas lombadas eletrônicas que passam um padrão, 50 por hora, porque tu passa numa 50 por hora, na outra já é 40, daí fica difícil de andar. Aí as pessoas são multadas e ninguém gosta de ser multado, ainda mais andando, né, 40 por hora. Então é esse o nosso pedido. O Legislativo aprovou nesta mesma plenária o Plano Plurianual, assim como as sugestões protocoladas pelos vereadores. Veja na reportagem. O PPA contempla o quadriênio 2022 a 2025. É a principal ferramenta de planejamento e demonstra as ações do poder público a médio prazo. Após a análise, os vereadores optaram por apresentar sugestões e melhorar o texto. 27 emendas e 13 subemendas foram aprovadas com o plano e serão encaminhadas ao Executivo Municipal. Eu, como presidente da Comissão de Finanças e também como fiquei relator do PPA e das 27 emendas e das 13 subemendas, em consenso com toda a comissão, chegamos à conclusão que não iríamos vetar e nem barrar por qualquer questões políticas ou questão de meritocracia. E sim analisamos as questões técnicas, qual é a função da comissão. Não barramos nenhuma, todas vieram à votação no plenário, todas vão ser encaminhadas junto com o PPA ao Poder Executivo, mas todos sabemos que esse é o único momento que o vereador tem o poder de interferir no orçamento do município, ou é no PPA, no LDO ou na LOA. Fora disso, sabemos que os vereadores trabalham apenas com indicações, assim podendo mexer dentro do orçamento do município. Das 27 emendas, praticamente metade foi apresentada pela vereadora Eva Lorenzato. As sugestões contemplam o meio rural, a acessibilidade e mulheres. Desde construção de ambulatório no distrito de Santo Antônio do Capinzal, asfalto no meio rural, o incentivo ao Fundap, né, o fortalecimento do Fundap, que atinge as famílias que precisam de financiamento, de um apoio do poder público para o seu fortalecimento, até o fortalecimento dos conselhos municipais que funcionam aqui no nosso município, que eu entendo que é um instrumento muito importante, que é onde a comunidade participa mais ativamente nas decisões também do poder público. E para além disso, também nós fizemos importantes emendas na área da habitação popular. Desde, por exemplo, casas para as mães solos, né, moradia para as mães solo, que criam, né, são as que sustentam a família, criam seus filhos sozinhas, então elas também precisam, porque moradia a gente trata de dignidade, né? Então, que também o executivo olhe para estas mulheres. Nós fizemos também emendas para a questão da acessibilidade, ampliamos metas em diversos dos programas que vieram do Poder Executivo. Importante também nós destacarmos que nós fizemos uma emenda de ampliação da meta na questão da violência contra a mulher. Eu tenho uma trajetória de muitos anos, né, nos movimentos sociais, e a nossa luta é pelo fim da violência contra a mulher nesse período de pandemia, que infelizmente tem aumentado. Então nós entendemos que precisava aumentar o valor do orçamento para o combate à violência contra a mulher. E uma outra ação também muito importante que veio das organizações populares é a questão da educação ambiental. Fortalecimento da Agenda 21, pandemia acontecendo, tantos prejuízos, né, econômicos, sociais, né, na vida das pessoas. Então nós precisamos sim também fortalecer especialmente a questão da educação na preservação do meio ambiente. E também sabemos que o Poder Executivo, quando ele foi eleito no ano passado e assumiu esse ano, ele vem com um plano de governo, né? E também não cabe aos vereadores fugir muito desse tema, pois acreditamos que eles têm a principal função a gerir as finanças do município e saber os programas, projetos e ações assim serem tomadas. E o presidente da Comissão de Finanças disse ainda que a votação da Lei de Diretrizes Orçamentárias 2022 está prevista para a próxima semana. A comissão vai trabalhar também dentro dessas emendas como a parte técnica, tá? Provavelmente tem algumas subemendas, assim também vindo a votação no plenário, e não vamos barrar nenhuma por politicagem
e por meritocracia, e sim apenas por questões técnicas. O vereador ele cria as diversas rúbricas, tentando criar os programas, os projetos, as ações, aonde serão designados determinados valores. Só que todos sabemos que essa principal função orçamentária é a do Poder Executivo. Então, o vereador tenta criar essas rúbricas através dessas emendas, assim podendo executar os seus projetos. E dentro dessas subemendas, quais normalmente é feita pela comissão, são as correções de valores, pois sabemos que as leis fiscais e orçamentárias são muito complexas e elas são muito rígidas. Assim, nós temos o maior cuidado, maior cautela para não sermos apontados pelo TCE. E depois do intervalo, vamos conhecer os benefícios da fisioterapia oncológica e também como o isolamento social pode estar afetando a fala das crianças. O mundo precisa conhecer o Brasil by Brasil. Um dos maiores produtores agrícolas do mundo, o Brasil alimenta 1,2 bilhão de pessoas e usa só 7,8% das suas terras com lavouras. O Brasil está entre os principais exportadores de açúcar, café, suco de laranja, soja, carne bovina e frango. Isso é possível com tecnologia, pesquisas agrícolas e incentivo para a produção, que este ano será de US$ 53 bilhões. Conheça um novo Brasil, moderno e produtivo. Conheça o Brasil by Brasil. Pode deixar marcas boas. E a gente vai mais devagar pra ir mais além. O tratamento do câncer evoluiu tanto nos últimos anos que podemos observar uma série de intervenções específicas para cada tipo ou estágio, onde o paciente concilia uma equipe multidisciplinar em busca, claro, da qualidade de vida. E no Jornal da Câmara de hoje, vamos falar sobre a importância da fisioterapia oncológica. Os detalhes com Carolina Mozini. A fisioterapia oncológica é uma área da fisioterapia que trata especificamente dos pacientes que têm ou que tiveram câncer. O tratamento oncológico por si só, seja ele cirúrgico, seja ele quimioterápico e ou radioterápico, porque às vezes podem estar associados ou não, geram disfunções, geram sequelas nos pacientes e que isso impacta diretamente nas atividades de vida diária, muitas vezes no trabalho, ou mesmo nas suas atividades de lazer, esportes que o paciente possa executar fora de casa ou qualquer outra atividade de lazer. Às vezes, até mesmo coisas simples, como erguer um braço, ou como caminhar adequadamente, ou como levantar e se sentar, né? Às vezes, o paciente pode apresentar disfunções de movimento, ele pode apresentar alterações de sensibilidade, perda de força, inchaços, cicatrizes que ficam rígidas ou aderidas e que impedem a movimentação. Enfim, inúmeras são as disfunções que podem acontecer provenientes do tratamento oncológico. Lembrando que cada tipo de tratamento que o paciente vai fazer pode gerar alterações específicas e um fisioterapeuta especializado, ele sabe quais são essas alterações provenientes de cada tratamento que o paciente vai fazer. E o fisioterapeuta vai avaliar e aí, então, ele vai nortear o paciente da melhor conduta a ser realizada em cada caso, para que o paciente possa retornar àquela atividade que ele fazia antes, seja laboral ou seja de lazer, né? Ou mesmo que ele tenha algum alívio de sintomas como dor ou desconfortos, que isso interfere e atrapalha bastante a qualidade de vida das pessoas.
qualquer paciente pode ser beneficiado pela fisioterapia ou qualquer paciente que fez qualquer tipo de tratamento oncológico? A resposta é sim, né? Qualquer tipo de câncer pode gerar alterações funcionais no paciente que pode limitar essa qualidade de vida e essas atividades rotineiras. Então, desde os tumores mais frequentes, como mama, como próstata, como mesmo os tumores de pele, que são bastante frequentes, ou outros, como cabeça e pescoço, pulmão, gastrointestinais, uroginecológicos, enfim, qualquer tipo de tratamento oncológico pode gerar disfunções e que podem ser tratadas pela fisioterapia. A pergunta agora que vocês podem estar pensando é: mas e qual é o melhor momento para realizar essa fisioterapia? E a minha resposta é: a qualquer momento, quanto antes, melhor. Se o paciente tiver a oportunidade de passar com um fisioterapeuta antes mesmo de iniciar o seu tratamento ou muito concomitante com esse início de tratamento, perfeito. Esse seria perfeito, melhor hora para que a gente possa avaliar, orientar das prováveis disfunções que podem acontecer e o paciente já fica sabendo daquilo que ele pode apresentar com o tratamento e a melhor forma de evitar ou mesmo de fazer com que essas alterações se instalem, né? Mas, eu não fui antes, eu posso ir durante meu tratamento? Pode. Quanto antes, melhor, né? Então, se o paciente estiver em tratamento de quimioterapia ou radioterapia, ele pode passar com um fisioterapeuta especialista para que ele possa intervir da melhor forma nesses casos. Mas eu já terminei o meu tratamento, né? Já estou de alta médica e eu estou apresentando algumas disfunções. Eu posso procurar um fisioterapeuta especializado agora? Pode, deve, quanto antes melhor, para que a gente possa tentar interromper um certo ciclo de agravamento dessas disfunções, né? Então, o paciente pode ir antes, durante ou após o seu tratamento. Lembrando que quanto antes, mais fácil. Da mesma forma como a doença, quanto antes ela for tratada, melhor vai ser as chances de cura na reabilitação, funciona da mesma forma. Quanto antes o paciente procurar ajuda especializada, mais fácil e mais rápido será o restabelecimento dessa função e o retorno para as atividades de vida diária ou de lazer que o paciente já realizava antes. Lembrando que, assim como em qualquer área específica da área médica, é importante que se consulte um profissional especializado no assunto. Então, eu vou frisar que é importante que os pacientes procurem um fisioterapeuta especializado em oncologia, né, que tenha toda a formação e que saiba todas as disfunções que podem acontecer, em que momentos elas vão acontecer e a melhor forma de intervir para que essas complicações ou sequelas que o paciente apresenta possam ser sanadas o mais rapidamente. A pandemia transformou o mundo no âmbito econômico, social e educacional. Mas quando se fala em desenvolvimento, lembramos de uma geração que nasceu neste período e que não conhece outra realidade. Por isso, pedimos que uma fonoaudióloga falasse sobre como o isolamento social pode estar afetando a fala das crianças. Os meses de quarentena em casa provocaram mudanças de hábitos. Um dos grandes motivos desses atrasos que aconteceram são em decorrência da falta de estímulo ambiental e social, o quais as crianças estavam expostas anteriormente. Com o ajuste do trabalho dos pais em home office, as crianças passaram a utilizar os eletrônicos com maior entretenimento, ficando mais tempo expostos à tela e reduzindo a comunicação verbal, apresentando regressões de comportamento e redução de autonomia. No entanto, no processo de retorno com as escolas, os pequenos estão apresentando questões que anteriormente não surgiam. É muito importante brincar com o seu filho, cantar música, contar histórias, nomear objetos relacionados com o dia a dia da criança, como os alimentos no horário das refeições e o vestuário. Mesmo que o seu filho não fale nenhuma palavra, ele compreende você. Dessa forma, isso irá ajudar a melhorar o comportamento e aumentar o estímulo e a troca com outras pessoas. Estabeleça uma rotina e organize os brinquedos por categoria, de forma que eles façam sentido para a brincadeira.
A linguagem é um conceito amplo que diz respeito à capacidade de comunicação com um todo, incluindo gestos, expressões faciais, sons que não são palavras, como sons de animais ou sons de meios de transporte. Já a fala nos transmite ideias, expressões, desejos e emoções. Tudo isso é comunicação. Se você ficou em dúvida se seu filho ou filha tem algum atraso, consulte com um profissional capacitado para avaliar e acompanhar a necessidade de inseri-lo na terapia. Alguns transtornos de desenvolvimento da linguagem podem influenciar no aprendizado de competências sociais e acadêmicas da criança. Lembre-se que a intervenção precoce possibilita também a intervenção rápida. Quanto antes for estimulado, irá auxiliar para que não cause atrasos futuros na fala, leitura e escrita, minimizando o agravamento e a persistência das alterações. Eu sou a fonoaudióloga Morgana e fico à disposição. Gostaria de aproveitar e agradecer à TV Câmara por dar a abertura por esse momento muito importante na vida de todos nós. Muito obrigada. E estas foram as informações do Jornal da Câmara de hoje. Nós temos um novo encontro na próxima semana. Uma ótima noite e até lá!